Esse é um recurso quebra-galho, mas é um quebra-galho tão gostosinho que eu parei tudo que eu tava fazendo pra gravar esse vídeo pra você, Ilustre. Então hoje você vai ver no Photoshop como você recorta o fundo com apenas um clique. Então vamos lá, vou mostrar pra você o recurso aqui no Photoshop. Eu tava fazendo o meu painel de topo ali do YouTube e eu tava selecionando algumas caricaturas para isso, e para não abrir arquivo por arquivo e tirar o fundo desse arquivo, eu fiz o seguinte: peguei as imagens e comecei a trabalhar com esse sistema e fiquei muito feliz com o resultado. Claro que algumas coisas você tem que dar uma lapidada, então eu vou mostrar para vocês. Tô aqui no Photoshop 2020 e eu vou usar esse recurso e vai ser muito simples. Primeira coisa, quando você abrir um arquivo, você já tira aqui o plano de fundo, dá dois cliques só nesse campinho aqui e dá um ok só para ele não ficar como plano de fundo ali, beleza? Então eu importei as caricaturas para cá e agora eu vou abrir a janela de propriedades aqui, ó. Se você não encontrar essa janelinha aqui, você pode procurar aqui em cima em janela e aí lá para baixo vai ter propriedades. Ok, abrindo as propriedades, você deveria estar encontrando aqui, ó, uma aba chamada ações rápidas, e aqui não apareceu. Por quê? Quando a gente importa algum arquivo para o Photoshop, ele vem como objeto inteligente, seja ilustração, foto, alguma imagem, ele vem como objeto inteligente. Para funcionar esse recurso, você precisa rasterizar essa camada. Então você vai dar um clique com o direito na camada, vai procurar a opção rasterizar camada. Rasterizando a camada, vai aparecer já essa nova opção aqui na aba de propriedades, escrita remover plano de fundo, e aí a mágica acontece. Porém, vamos ver como que vai acontecer aqui com o desenho, porque esse recurso ele é feito mais focado na foto, né? Então se na foto tem um elemento principal ali, ele vai entender o que é fundo, o que é elemento, e ele vai recortar. Vamos ver aqui como funciona para desenho. Apertei o botão e atenção, eu acho que vai ficar meio cagado. É, ó, deu uns ruim, mas já adiantou uma parte do processo. É, ele vira uma máscara, né? Aí com essa máscara eu tenho a opção aqui com o pincel mesmo de revelar aquilo que eu quero que fique aqui na imagem e tirar aquilo que eu não quero que fique na imagem. Esse desenho, inclusive, ele estava bem rabiscado, então tinha uns traços para fora, tinha umas coisas assim. Mas vou mostrar outros exemplos que ele fica bem melhor, né? Ele consegue identificar melhor as formas. Então, por exemplo, tem essa caricatura aqui do compadre Washington, onde ele já tá com uma pintura mais densa ali, meio que simulando até a questão da foto, da cor que teria numa foto. Então eu vou lá, rasterizar essa camada, rasterizei, agora vou abrir as propriedades e clicar no botão remover plano de fundo. Oh yeah, ele tirou a bunda ali de cima, mas ó, deu uma boa adiantada já, né? Principalmente aqui, ó, onde não tem cabelo, né, ele, até aqui em cima, esse cabelo, ele tava já muito misturado com o fundo, né, e ele já deu uma boa recortada aqui, ó, dependendo de que fundo que você vai colocar, isso aqui fica já bem interessante, né, um fundo branco aqui, então, já funciona bastante. Se fosse um fundo um pouco mais verdinho, mais parecido com o próprio fundo da imagem original, também já ajuda bastante na questão dessa seleção, né. Então aqui, ó, pegar um verdinho aqui, ó, só para testar, tá? Então se é para alguma postagem, alguma coisa assim, é legal também levar isso em consideração. No caso dessa caricatura, se eu quiser trazer as nádegas de volta, então eu vou ter que fazer isso ou manualmente aqui, né? Então seleciono a máscara, pego meu pincel, deixo na cor branca o pincel para que ele possa revelar o que ele escondeu, tá? E aí ou vai ser um trabalho de um pouco mais manual, ou eu posso revelar isso mais geral assim, né, que acho que fica mais fácil, e aí fazer esse recorte também de forma manual. Mas esse é um caso muito específico, né, porque tem um elemento ali saindo do caricaturado. Vamos ver o que acontece com essa caricatura aqui do Gabriel Pensador. Vou apertar o botão mágico e pimba! Então foi aquilo que eu falei, ele é um recurso que ele é um quebra-galho, né? Em alguns casos ele funciona magicamente bem, é, outros casos vai ter que ter vai ter que reparar em algumas pontas, né? Principalmente quando tem muitos cabelos, muitos fiapos para fora, assim como é esse caso também. Mas dependendo da situação, ele já adianta muita coisa para você. E tem aquela coisa, se a imagem já tem um contraste muito legal, ele vai funcionar muito melhor esse recurso. Então, aqui na caricatura de John Lester,
vou aplicar o efeito e vamos ver. Tá aí, ó. Pô, muito maneiro, né? Deixou. Show de bola. Essa caricatura do Martin Luther King, por exemplo, eu pensei que ele ia considerar esse amarelo como algo importante e não recortar ele, mas, pra minha alegria, ele recortou. Olha só. Show de bola, né? E para botar à prova esse recurso, eu trouxe duas fotografias aqui também. Uma fácil e uma difícil. Vamos ver como vai ser o recorte das duas. Então essa aqui eu reconheço que seria fácil, porque ele tem o limite bem definido aqui. Os contrastes estão bem feitos aqui, talvez um pouco menos. O braço aqui eu acho que ele vai cortar, mas vamos ver como vai funcionar. Então já vou rasterizar a camada das duas imagens. É legal que se você tem 10 camadas para você, 10 artes que você queira tirar o fundo ou fotos, dá para rasterizar tudo de uma vez só. Aí eu vou selecionar a imagem da frente, que é essa aqui, e vou recortar o fundo. Vamos ver. Oh yeah! Tá aí. É, aqui no, perto da orelha, aqui deu uma confundida, mas também é uma coisa fácil agora de consertar. É só uns detalhes, talvez até deixar esse brush um pouco mais esfumaçadão. Aí. Mas assim, no geral, funcionou super bem, né? E como eu disse, ele recortou o braço. Tá? Mas enfim, é uma coisa que daí dá pra recuperar depois, porque é uma máscara. Agora vamos pra foto difícil. Esse aqui eu quero ver como que vai sair o recurso. Então vamos lá, apertando o botão mágico e... Pimba! Olha lá! Deu boa, hein? Deu boa! É aquela coisa, agora pequenos ajustes, mas nada que uma boa desenhada na foto aqui já não resolva. Legal, né? Se você gostou dessa dica, já deixa aquela joinha bonita e não se esqueça de verificar todos os itens que eu apontei ali para que a função funcione, tá? E também veja se o teu Photoshop é o Photoshop 21. E se você quiser dar um passo além, não só fazer alguns recursos do Photoshop, mas realmente conseguir pintar, desenhar, criar as suas ilustrações dentro do Photoshop, eu tenho um treinamento muito, muito completo sobre isso, que é o Photoshop Extreme para ilustradores. Ele está disponível, eu vou deixar o link com um cupom de desconto para quem está assistindo esse vídeo aqui. Ali na descrição vai ter o link então com o cupom já aplicado. Entra lá, não perde tempo e já começa a fazer as suas pinturas digitais no Photoshop. Todas as informações que você precisa vão estar naquele link ali. E caso você ainda tenha alguma dúvida, é só me chamar no Instagram, @evoluçãodiária. Show de bola? Eu vou ficando por aqui, eu sou Francis de Cristo e continue com a sua evolução diária. Tchau, tchau. Evolução. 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 Diária.